Boa tarde, Santa Catarina, pontualmente meio-dia e meia, e começa agora o Jogo Aberto SC desta terça-feira, dia 14 de julho. É terça-feira, geralmente assim, né? Rodada de Série B. Nada disso. Hoje é dia de Copa do Brasil e os nossos dois únicos representantes estarão em campo. Olha lá. Criciúma reencontra Grêmio na Copa do Brasil. Estamos preparados, vamos com tudo que temos, querendo fazer um bom jogo. Petkovic encara de boa a estreia dele como técnico na competição. Para mim é a mesma coisa, porque já cansei de comandar o time jogando no Copa do Brasil, jogando, né? Argel garante um Figueira ofensivo na decisão dessa noite. E a partir do momento que o árbitro não tá, nós temos que sair para jogar, vamos buscar lá. Adilson quer um jeque mais agressivo para fugir da degola. Nós tivemos 62% de posse de bola. Agora você precisa agredir, você precisa chutar. Paraguaio confirma em rede social acerto com o Avaí. E ainda, a primeira eliminatória de julho do gol mais bonito e do Luva de Ouro. Também vamos falar da Chapecoense, que está tendo uma semana complicada para trabalhar por conta das chuvas, que são, inclusive, caindo em boa parte do estado de Santa Catarina. Comigo aqui no estúdio está ele, o polivalente Cláudio Nir Miranda, narrador da Band FM e comentarista Band SC. Lembrando sempre as nossas redes sociais. A fanpage do Facebook é /Jogo Aberto. Twitter e Instagram em @JogoAbertoSC. Uma rápida parada depois do intervalo. A gente já volta, sai daí não. Jogo Aberto SC. Voltamos com o Jogo Aberto SC, meio-dia 33. Muito obrigado, Santa Catarina, pela sua audiência e preferência aqui com o Jogo Aberto SC, a casa do futebol de Santa Catarina. Meio-dia 34, vou deixar ela de castigo com a mão levantada. Ela está apavorada dizendo o que eu tenho que chamar. Deixarei ela de castigo. Brincadeira, Cláudio Nir Miranda. Hoje a gente tem Copa do Brasil, daqui a pouco tem Luva de Ouro, gol mais bonito, mas a Copa do Brasil, terça-feira, coloca frente a frente Criciúma e Grêmio, velhos conhecidos. A gente remete a história do futebol brasileiro e a grande conquista do Criciúma com relação à Copa do Brasil. Logicamente, os tempos são outros momentos, inclusive vencendo o Criciúma no bom futebol, mas tendo aí o ressurgimento de bons resultados, né? São cinco jogos sem saber o que é uma derrota, e o Grêmio voando no campeonato, perdeu recentemente a invencibilidade para Chapecoense, mas já reverteu a situação, vencendo em casa o Vasco. É, e no caso do Figueira, reencontra também o Botafogo na Copa do Brasil, um time que, com certeza, os botafoguenses, para nossa sorte, não tem boa lembrança. E os dois vivendo um momento de instabilidade na competição. Botafogo, há 5 jogos, também não sabe quem vencer. Botafogo vem em uma situação complicada na Série B. Foi derrotado recentemente pelo Bragantino, já praticou um futebol de mais qualidade, o time do Botafogo. Enquanto isso, Figueirense, nos últimos 2 jogos, decepcionou o seu torcedor. Decepcionou em casa com o Joinville, decepção maior contra o Santos pela derrota 3-0 e pela forma que atuou o Figueirense sem apresentar um bom futebol. Vamos então agora de Luva de Ouro, seu Claudio? Vamos nessa. Vamos conhecer os candidatos da primeira eliminatória do mês de julho. Oferecimento sempre da balbinoshop.com.br, que é quem dá os prêmios para essa rapaziada que adora estragar o prazer dos atacantes. Dá uma olhada aí na moça. Se preparou por 1 ano só para conseguir gravar esse vídeo. Treinou essa posição exaustivamente para poder fazer sucesso, mostrando toda a sua habilidade. Ô, rapaz, sai daí. Tá trabalhando? É, não adianta. Parece que ele nasceu para trabalhar e não tá nem aí. E essa foi a função dos goleiros nas últimas rodadas. Atrapalharam bonito os atacantes. Douglas do Porto atrapalhou o que seria um golaço do Brusque. Bela defesa. Nas 2 primeiras tentativas do Goiás, Muralha do Figueira trabalhou os atacantes e fez grandes defesas. Na terceira a bola entrou, mas o jogador estava impedido. E olha o Douglas do Porto aparecendo de novo, agora de mão trocada e atrapalhando o Ercílio. Contra o Coxa, Agenor garantiu o empate do Jack com essa defesa em cima da linha. Danilo da Chape foi a pedra no sapato de Renan Oliveira, pegando essa bola no cantinho.
Agora contra o Bragantino, Luiz do Criciúma foi um monstro. Primeiro atrapalhou a vida de Gilberto duas vezes no cabeceio e no rebote. Depois, pênalti pro Bragantino. Alan Mineiro bateu e Luiz pegou. O juiz mandou voltar porque Luiz teria se adiantado. Mas Luiz estava a fim de atrapalhar o Alan Mineiro e conseguiu. Mais uma defesaça. E aí, qual é a defesa mais bonita? Nossa, covarde hoje, hein? Olha, Douglas do Porto, o Muralha do Figueirense e o Luiz do Criciúma, realmente hoje ficou complicado. Eu vou ficar com o Luiz do Criciúma. Pela sequência de defesa, aquela questão do Bragantino, naquele jogo tinha tudo pra empatar, o Luiz não deixou, foi o cara do jogo, aliás, tem sido o jogador mais regular e melhor jogador do Criciúma. Então eu fico com o Luiz do Criciúma e aí eu fico na dúvida, cara, se no pênalti ou se nos dois lances. Vou deixar pra ti o abacaxi. Ah, eu acho que é aquela que requer a explosão do goleiro. Aquilo é tipo trabalho de goleiro que trabalha a questão de explosão, né? O lance... Dois seguidos. O lance consecutivo ali. Exatamente. O cara pegar dois pênaltis. Dois pênaltis. Nossa, é bem certo. Agora, esse lance aí, eu prefiro esse. Ó, levantou rapidinho, foi lá e conseguiu garantir a defesa. Eu tenho dúvida se a segunda bola não bateu na trave. A segunda? Isso, não foi defesa. Eu tenho essa dúvida. Eu tenho já a dúvida se ela não bateu nos Países Baixos do Luiz. Não, não, acredito que ela tenha batido na trave a segunda bola. Naquele lance ali, você vê que ele faz a defesa e na sequência, acredito eu, ela se choca contra a trave. Aí eu ficaria já com o pênalti. É? Aí eu já mudo e fico com o pênalti. É, aí eu também. Então tá. E eu também. Eu também. Com bastante convicção aqui. Olha lá. Na trave? Na trave? Olha lá. Na trave. Acho que foi no Diria Hélio Costa. É. Diria Hélio Costa que uma vez foi tentar narrar lá em Caxias do Sul. É. Na trave. E do outro lado tem Miguel Oliveira dizer assim: na trave eu já sei que bateu, e aí? Essa aí foi na trave. Foi na trave? Foi. Mas não bateu antes no pé dele, não? Não, na trave. Na trave. Concordo. Na trave, então, como dois pênaltis. Extremamente convicto das minhas análises, eu vou para as defesas na penalidade. Na penalidade, porque então. Porque pegar duas penalidades também não é, não é fácil, todo dia, não. É, e duas penalidades. A explosão foi pro espaço. O negócio agora é pênalti. Não, explosão depois ele falou disso aqui, pelo amor de Deus. Quem falou, olha, não usa esse argumento aí. É ridículo. Tá, é ridículo. Né? Agora, duas penalidades sensacionais. Vou voltar então nas duas penalidades do Luiz. É o primeiro finalista do mês de julho. E se vencer o mês de julho, tem a possibilidade de levar um grande prêmio da Balbino ao shop.com.br. Em breve a gente vai mostrar a entrega dos prêmios aí da semana passada, quando venceram Alex Muralha e o Anderson Lopes, cada um levou uma Apple TV. Maravilha. Coisa linda. Vamos lá, rápida parada na sequência, tem muito mais pra ti, inclusive, gol mais bonito. Sai daí, não. E a gente faz, muitos criticam, é o excesso de jogo, é o desgaste, aí você tem que às vezes dosar. Pro jogo de hoje à noite contra o Botafogo no Engenhão, a Geofux vai mexer no time. Nós precisamos é ganhar o jogo, então nós viemos aqui fazer o nosso trabalho e ter uma postura ofensiva. Vamos com tudo que temos, querendo fazer um bom jogo e também ganhar uma experiência muito grande. Todos os times de Santa Catarina num só programa. E esse é Jogo Aberto SC. Brasil, assunto agora e claro, destaque para os times catarinenses, terceira fase. Vamos dar uma olhadinha? Jogo de ida, 9 da noite, na Arena do Grêmio teremos Grêmio e Criciúma. Jogo da volta, também 9 da noite, só que aí no estádio Nilton Santos, o ex-Engenhão, teremos Botafogo e Figueirense. O Pet, técnico hoje do Criciúma, é experiente demais na Copa do Brasil como jogador. Mas será que vai ser como técnico, hein? Em 1991, esse encontro entre Criciúma e Grêmio valia título da Copa do Brasil e quem se deu melhor foi o Tigre. Mas o tempo passou, já são 24 anos daquela que é a maior conquista do futebol catarinense e a realidade hoje é outra. O Criciúma está na Série B com uma campanha ainda irregular. O Grêmio está na elite, em franco crescimento, na briga por vaga na Libertadores da América. Estamos preparados, vamos com tudo que temos, querendo fazer um bom jogo e também ganhar uma experiência muito grande. Vai ver como quando a gente joga contra um time que é um dos melhores no Brasil. A gente está jogando contra um time grande, time médio, segundo no campeonato da Série B.
mas Grêmio no mesmo momento dispensa comentários. Um grande atrativo para o jogo de hoje à noite na Arena do Grêmio estará do lado de fora das quatro linhas. Os dois técnicos têm história na competição. Roger do Grêmio ganhou 4 vezes e já fez até gol de título em 2007 pelo Fluminense contra o Figueira do Scarpelli. Já Petkovic nunca venceu a competição, mas já foi artilheiro da Copa do Brasil em 1999, ao lado de Romário. Como técnico, essa será a estreia do sérvio na Copa do Brasil, pelo menos fora das quatro linhas. Para mim é a mesma coisa, porque já cansei de comandar o time jogando na Copa do Brasil, jogando, né? Agora de lado fora, mas às vezes a gente também comandou quando estava no banco. Como jogador, né? Às vezes machucado de fora. Petkovic espontâneo demais, a entrevista dele é sempre sensacional. Vamos falar do Figueirense que tem o Botafogo. E no Figueira, uma coisa precisa ser feita. É vencer e outra também talvez. Vencer para chegar lá. Como bem gostam de falar os técnicos e jogadores, é hora de virar a chave, esquecer os últimos resultados no Campeonato Brasileiro e focar na Copa do Brasil. Depois do jogo contra o Santos, o Figueira foi para São Paulo e lá treinou no CT do Palmeiras. Como empatou no jogo de ida no estádio Orlando Scarpelli em 2-2, o Figueirense precisa vencer o Botafogo para passar de fase. Empates acima desse placar de 2-2, como por exemplo 3-3 ou 4-4, também classifica o Figueirense. E empate novamente em 2-2 leva a decisão para os pênaltis. Nós precisamos é ganhar o jogo, então nós temos aqui fazer o nosso trabalho e ter uma postura ofensiva e a partir do momento que o árbitro apontar, nós temos que sair para jogar e buscar lá. Para o jogo de hoje à noite contra o Botafogo no Engenhão, a Geofux vai mexer no time. Alex Muralha volta ao gol depois de ser poupado contra o Santos. Na lateral direita, Leandro Silva suspenso, dá lugar ao volante Jefferson, que vai jogar improvisado. No meio, Ricardinho volta ao time no lugar de Iago. E no ataque, Everaldo vai para o banco e Marcão deve ser o titular. Aí o Figueira treinando no CT Barra Funda da equipe palmeirense. Claudionir Miranda, um jogo mais complicado pro Figueirense ou pro Criciúma? Pros dois. Eu acho que se você perguntar, tem favorito? Tem. O Grêmio é favorito para passar para a próxima fase, o Botafogo é favorito para passar para a próxima fase. Digo isso por quê? Porque o Figueirense não tem praticado nos últimos dois jogos um bom futebol. Vai ter que nos surpreender o Figueirense com a volta do Alex Muralha. O Figueirense tem que vencer jogando fora de casa. A 3-3 classifica. Vai chegar a 3-3, você não constrói resultado assim. 2-2 vai para pênalti. O Figueirense tem que buscar a vitória. Criciúma tem um caminho muito difícil. O Grêmio tem jogado muito bem. O Criciúma não vai ter o Neto Baiano, já atuou pelo Vitória, e também não tem o zagueiro principal da equipe do Criciúma, aquele que jogou no Botafogo, Fábio Ferreira, que está machucado. Então, o que acontece? Por tudo isso, o Grêmio também é favorito. Muito bem, agora vamos falar da equipe do Joinville. O técnico Adilson Batista não quer um time apenas com a bola nos pés, quer um time agressivo para o Jack fugir da degola. O lance mais comentado do jogo contra o Inter, sem dúvida, foi esse. Um pênaltizinho no mínimo duvidoso, que deu de presente o 2-0 para o time reserva do Internacional contra o Jack. Acontece que Adilson Batista sabe, o pênalti não pode servir de desculpa para um primeiro tempo terrível do Tricolor. Não jogamos bem, tivemos dificuldades, não caprichamos principalmente no passe, você vê, o volume de jogo, posse de bola, nós tivemos 62% de posse de bola. Agora você precisa agredir, você precisa chutar. Quando o time foi começar a jogar de verdade lá no segundo tempo, a vantagem do Inter já era muito grande. E grande agora é a preocupação do torcedor. Com quase 90% de chance de rebaixamento, o trabalho de Adilson também já começa a ser questionado. Mas, segundo ele, são coisas do futebol, já que em relação à vitória contra o Figueirense, as mudanças foram obrigatórias. Saiu Naldo por suspensão e Mário Sérgio por lesão. Então, foram duas trocas que eu tive que fazer, uma suspensão e a outra lesão. Então, agora, o que precisamos entender, e às vezes é que lá fora faz e é bonito, e aqui a gente faz, muitos criticam, é o excesso de jogo, é o desgaste, aí você tem que às vezes dosar. Agora o desafio é dosar a calma com a vontade de sair dessa situação terrível que é a lanterna do Campeonato Brasileiro. O próximo compromisso é contra a Ponte, outra vez na Arena Joinville. Quem deve estar deixando Joinville nas próximas horas é o volante Augusto César. Tem proposta e por isso vai deixar o Jack. Claudio Nir, nesse emaranhado do Jack,
Tem alguém se destacando? Alguém jogando bola de verdade? Não? Eu acho que o Agenor é um bom goleiro, tá saindo bem. O trio de volantes do Joinville é muito bom. Esse Marion entrou muito bem no time e o Diego tem feito boas jogadas pela esquerda. Mas no conjunto é aquilo. Tá rodando, tocando e não tá finalizando. Aí não vai ganhar nunca. Já ganhou, né? E o Figueirense aqui é por 2-0, mas num jogo muito estranho, essa é a verdade. Muito bem, vamos falar agora do Avaí. Olha só quem é que tá chegando no Avaí, é um paraguaio, o meia Nestor Camacho. Ele botou na conta dele lá no Twitter, que é @10NestorCamacho, dizendo o seguinte: essa semana viajo para assinar contrato com o Avaí. Muito obrigado a todos pelo carinho e boas conquistas, desejando ao ex-time dele, Libertad do Paraguai, mandando abraços. Vamos dar uma olhadinha na ficha técnica? Quem é Nestor Camacho? Vamos dar uma olhadinha na ficha técnica do moço, tá vindo pra Floripa. Olha lá, Nestor Camacho, 27 anos, ele é meio, 1,75m, estava no Libertad do Paraguai. Também jogou pelo Rubenhu do Paraguai, News Old Boys da Argentina e o Deportivo Cali da Colômbia. Onde, inclusive, pelo Deportivo Cali, disputou uma Taça Libertadores da América. Nós temos algumas imagens de belos lances do Camacho e aquele DVD de empresário. Mas pra torcida vai conhecer um pouquinho ele, Claudio Ani. É, mas é assim que você vende o jogador, não tenha dúvida. Acho que o Nestor Camacho vem numa situação em que o Avaí tem uma dificuldade de compor o grupo quando o Marquinhos Santos está fora, quando o Renan Oliveira não tem condições, e é uma situação. Nestor Camacho, essas belas jogadas que já é um jogador, que se atuar dessa forma, pode ser muito interessante para o Avaí. E no momento que o Avaí vai buscar no mercado externo, é porque deve existir uma convicção de que vai fazer muito bem o esquema do técnico havaiano. Pois é, tem alguns lances dele aí, ó, belos gols, né? Esse jogo aí é pelo Deportivo Cali, um campeonato colombiano. Aí também já segue campeonato colombiano, ó, saiu na frente, recebeu a bola e aí conseguiu na sequência ia tentar fazer o lançamento, acabou não conseguindo. Aí mais um passe dele, enfim, aqui no DVD mais técnico, né, que mostra alguns lances. Mas eu vi outros lances dele, Claudinho. Ele tem um bom arremate de fora da área, é um cara extremamente habilidoso, muito veloz com a bola no pé. E vem numa função em que o Avaí tem necessidade também de armação, também de finalização. O Avaí tem essa necessidade, principalmente o meio que chega finalizando. Quando o Marquinhos Santos não está no jogo, a coisa complica. Aí quando estava sendo apresentado lá no Deportivo Cali, tá então o Nestor Camacho em breve sendo apresentado no Avaí. Ó, esse aí é um dos lances, um dos golaços dele, ó. E que golaço, hein? De canhota. E que golaço. Jogando pelo Libertad do Paraguai. Também tem outro lance que ele vem com a bola carregando desde o meio campo, aí eu não sei se a gente tem essa imagem. Mas enfim, é um jogador que mostra qualidade para armar e também na definição. Que é uma situação que o Avaí tem muita necessidade. A armação com o Marquinhos Santos fora e a definição, o chute, o Avaí tem chutado pouco contra o adversário. Vamos agora falar da Chapecoense. Rodrigo Goulart, direto de Chapecó, que está tendo muitos problemas a Chape para treinar, viu? Conta pra gente, Rodrigo, boa tarde. Boa tarde, Gustavo e amigos do Jogo Aberto SC. Hoje pela manhã, a equipe se reapresentou após a derrota para o Avaí. Apenas os jogadores que não iniciaram a partida trabalharam um treino físico na academia, conforme já estava previsto. E à tarde, por enquanto, né, marcaram um treino com todos os jogadores. Ainda não se sabe o que será feito, se vai acontecer apenas um treinamento em local fechado, na academia, por exemplo, ou se a equipe vai ao campo. Certo é que a Chapecoense não terá o volante Bruno Silva para o jogo do próximo domingo contra a equipe do Atlético Paranaense lá em Curitiba. O jogador recebeu o terceiro cartão amarelo, portanto está suspenso, e quem deve atuar nessa posição é o volante Wanderson, que o substituiu, né, no jogo contra a equipe do Avaí no segundo tempo. De Chapecó, repórter Rodrigo Goulart. Valeu, Rodrigo, grande abraço. A Chapecoense, que tem um adversário direto na próxima rodada do Campeonato Brasileiro da Série A, que é o Atlético Paranaense, que hoje é o oitavo colocado, tá atrás da Chape. Se vencer, sobe, só que é fora de casa. Mas o bom é que a Chapecoense tem praticado um bom futebol. Independente de jogar em casa ou fora de casa, a Chapecoense é uma equipe muito consistente no seu esquema tático. Você vê a transição que a Chapecoense faz do campo defensivo para o campo ofensivo. Foi surpreendido pelo bom futebol do Avaí na primeira etapa. No segundo tempo, jogou mais que o Avaí, mesmo fora de casa. Chapecoense é uma boa equipe. Vamos falar agora do bom mais bonito, senhor Cláudio Ninho Miranda. Pois bem, a rapaziada que chega na cara do gol e não pode amarelar. Essa é a temática. Dá uma olhada nos candidatos da primeira eliminatória do mês de julho. Na hora do vamos ver, não dá pra amarelar, mas foi o caso do cachorrinho. Na hora de tomar o remédio, se assustou e quis fugir de qualquer jeito.
Mais coragem, amigão. Aprende com os nossos goleadores. Edson do Brusque chamou a responsa e fez esse golaço contra o Porto. Outro que abusou da autoconfiança foi Cleiton. Puxou pra dentro e fez esse golaço pro Figueira contra o Goiás. O Paulo Roberto não quis ficar atrás e no mesmo jogo deu o balãozinho e finalizou como se fosse atacante. Golaço. Contra o Beck, Rafinha do Juventus de Ceará viu o goleiro adiantado e teve a frieza para mandar esse chute lá dentro. E quem disse que zagueiro não chama a responsa? Contra o Vasco, Neto de bicicleta fez essa pintura. E tem gol de bola parada também. Ricardinho em pleno Maracanã estufou a rede do Flamengo nessa cobrança de falta. Para fechar, o Carlos Alberto do Brusque guardou contra o Ercílio e guardou bonito. E aí, foi algo mais bonito? E aí, que a gente vai mostrar amanhã de novo. Vamos lá, repetimos amanhã. A decisão vai ser difícil. Mas, ô, rapaz, já vi cada golaço. Paulo Roberto, Neto e Cleiton. É, só golaço mesmo. Daqui a pouco, então, tá chegando Olhares. Mas a gente precisa encerrar o programa já na sequência, seu Claudinei. Porém, amanhã a gente vai apresentar. Olha o gol do Paulo Roberto. Tu imagina se esse gol é do Ralf. Ou aquele gol que o Cleiton fez é do Neymar, meu amigo. É. Ou o que o Neto fez. É. É? E é do Rafael Marques. Isso. Aí o Brasil inteiro para pra ver. Pois bem, valeu, Cláudio Miranda. Valeu. Um grande abraço, o Jogo Aberto SC de hoje fica por aqui. A gente volta amanhã, então, mais uma vez com a primeira eliminatória do mês de julho, do gol mais bonito do ano. O Jogo Aberto de hoje vai ficando por aqui, a gente volta amanhã. Tchau, até lá.